O tempo não tá do seu lado. Try hard? Opa, try hard, try hard. Tava mutado ali, foda. Como no Chico foi try hard ali com Ash top, mano. Fazer isso pro top. Nunca tive. Tadinho do mano, show, vai sofrer, mano. Faz isso aí, mano. E atrasado pra tudo, pô. Mata o Draven. Dale. Que eu poderia facilmente ter pegado as duas kills, né? Mas como é um Draven. Fez muito bem. As 8 tem flash? Tem. As 8 tá aqui. Ah. As 8 tá sem flash agora, tá? Flash Pike. Tô top 1, velho. Eu vou uma torre, pelo menos. Ele não tinha flashado quando ele morreu no Arauto, né, velho? Mano, os caras preferiram comitar isso daí do que garantir o dragão free. Boa, moleque. Vou startar aqui já, mano. Pode startar. Vou precisar de ajuda aqui. Pô, era bom o Draven mid, não? Ou sei lá. É bom o Draven mid. Tem que ficar na side. Ele foi pra side. Aí é foda. Pingar pra ele vir pro mid, mano. Porque tu tem que sidear isso aqui. A gente fica matando side infinitas vezes. Com as duas sides fica bom pra eu jogar, tá ligado? Tanto contigo. Vai. Pro Pike. Levei mid aqui. Mano, quando ele vai ter do que ele ter que vir mid, velho? Oi! Interrompi o seu vídeo aqui rapidinho pra lhe falar que eu tô com um segundo canal, onde tô trazendo muito mais conteúdo pra vocês aqui no YouTube. Onde tem reacts de retiradas da minha live, outros jogos, até partidas de Wild Rift que às vezes não vem pra esse canal aqui. Então se você quiser curtir e não perder nenhum tipo de conteúdo aqui na plataforma, vou estar deixando tanto nos cards aqui, quanto na descrição, pra você curtir lá, dar um likezão e se inscrever no canal. Fechou? Vamos voltar pro vídeo. Arauto em 30. Zoe tá sem flash, mano. Ah, não fazer esse arauto? Pode startar, eu chego. Faço escadinha mid. Cuidado com o ult da Ashe da base. Ela vai lançar.
Me. Foi. Nossa, o time tá lutando ali. Spike flash. Vou matar pelo menos. Ah, a Zoe. Oh, essa Zoe precisava ter morrido, não. Precisa jogar junto, mano. Tamo entrando o game, não? Tá muito forte. E a gente, pô, a gente mata. A Zoe tá sem flash. O Pyke tá sem flash. Não sei por quanto tempo, né, esse sem flash da Zoe. O Pyke ainda tá. Nossa, o bot tá puxando. Mano, eu posso matar esses caras aí. Não é baitando, mas eu tô meio low. Troquei mal. Vou dar B aqui, tá bom? Ult da Ashe já que ela gastou. Tá, o problema é que eu tô sem ult aqui também. Pegar o Drave ali. Tá sem ghost, acho. O Kha'Zix tá muito low, velho. Eu tô low também, vou ter que ir base. Posso só comprar TP, mano. Quer TP? Vem. Tô sem smite aqui, mano. Fazer que você tá vivo. Eu deixei ele low. Morreu. Valeu. TP pagou? Vai ter arauto pro top, mano. Ele era arauto top lá, não dá pra brincar com ele, não? Dá. O EZ tá sem zonas, tá? Tá, a gente tá com o arauto ainda. Ele tá na merda. GG, não? Não. Pô, não sei, ele só pro arauto. Tá sem agora. Acho que é troll aqui. Se a gente tivesse o arautinho ainda, mas bem difícil, pô. Ele veio desde a T2 ali. Que lindo, mano. Isso aqui é até poético. Tipo, eu precisava de 40 de gold pra fechar o meu último item. E aí, no último campo que eu fui fazer, tu sabe quem tava lá vivo? Um lobinho só. Um pequeno meu, filhotinho, mano, de lobo. Deixado de o lado. Filhotinho ainda? Um filhotinho, mano. Ó, tem uma wave legal lá no top. Flash Kha'Zix. Quase, hein? Bate o EZ.
coitada. Good game, good game. Caraca, finalmente vai ter um vídeo ganhando do Shizu, pô. Tava precisando desse momento, tá ligado? Pô, toda hora sabe, o cara lá postando vídeo me estraçalhando. Finalmente, precisou de dois pra ganhar do cara? Pô, precisou. Mas ganhamos, não? É o top one. O importante é o que importa.